É. Pensei que você era o próprio João, sei lá o quê, dali das coisas. Mas seu nome não é João, é Pedro. Faz sentido. E? Não, o E papo João? aqui tá. É, o Ai, Daniel, esse marofeiro do caralho, ele tá fumando maconha. esse o quê? Maro o Não, quê? marofeiro. Farofeiro? Ah, tá. Isso, vai lá, fala pra sua mãe que você é farofeiro, vai lá. E amanhã você já sabe já. Cara vai pra praia com uns frangos. E aí, executou o executável? Não, farofeiro é quem gosta de farofa, não é? É. É sim. Agora o que eu faço? Então, abriu aí uma aba aí. E dá... Abri, pô. Então, agora você vai lá no cantinho superior direito, tem um negócio chamado configurações lá. Aqui deve estar em inglês o seu. Certo. Settings. Aí vai ter lá, é Content Manager e Assetto Corsa. Você clica em Assetto Corsa. Certo. E Controle. aí você vai embaixo de áudio, isso. Aí você copia isso aí que eu coloquei pra tu ir. Peraí que eu tô abrindo o jogo aqui também. Ok. Essa pizza aqui, quanto que é o tempo, seu Bruno? Agora. Eu tô fazendo um 18, mas tem gente fazendo um 14. Não, eu tô fazendo um 17 agora. Um 17 quanto? Fala aí, Ah, fala aí, não lembro. fala alto. Mas é mais alto que. Né? Mas o Veronese tá mais rápido. Ó, subir. Então, aí você mexe o analógico e vê se tá respondendo aí. Não. Manda a foto, porra, Ah, da peraí, peraí. configuração, já fica mais É lá em fácil, já configurou controles aqui. detect. É, lá no canto superior direito, tem lá onde mostra se tá funcionando ou não. Ah, tá. Esse aqui tem no. Tem no acerto, dentro da seta força também. Mas. Peraí que tá. Não, mas a configuração de sensibilidade tem que ser por aí, porque fica mais fácil. É, agora. Mas não abre o Assetto Corsa agora, configura por aí. Agora vai lá em online e faz a mesma coisa, só que no Content Manager. Yeah. Onde que eu configuro os botões? Ah, mas não tem botão não, fi. R1, triângulo, quadrado. Isso aí é só divisão e mudar a marcha. Nem Mas tá precisa. errado. Tipo, o quadrado tá no bolinha, a bolinha tá no quadrado. Puta, Ah, não aí eu não vou sabe. Olha só, saber explicar invertido. não. Tá invertido. Ah, no mesmo lugar que você configura se é teclado, volante ou controle, tá lá na. Ah, acho que pelo próprio jogo já você tem que configurar isso. Deixa eu ver, peraí. Ah, não, já sei, achei. Mas Doideira, mano. não quer responder. Nice. Ai, cacete. Oh, meu Deus do céu. Aí é o código do servidor. Vai, Pedro, você consegue. É coisa que eu pesquisei no YouTube, como configurar controle no Assetto Corsa, deve ter alguma coisa. Nossa, a primeira coisa eu vou entregar essas merda aqui pra aquele vagabundo. Nossa, meu jogo travou. Quem é o vagabundo? É o Pierre Gasly. Vocês estão jogando essa merda já? O Bruno Já, acabou de cara, já mandei. É, falar um acabei de falar negócio. que mandei Caralho, isso. mano, espera vocês iniciar o jogo aí, porque vocês não chamam. Mas ele acabou de falar que tá no chat! Eu não ouvi. Cedo. Caralho! E o Quando ele falou cara. tá no chat? Tá no chat? Agora, um segundo É, atrás. um O que que minuto tá no atrás. chat? O que que tem a ver o chat com o. O link pra você entrar, porra, no servidor, o link. O link não, a porra, o código. E precisa de código desde quando, seu Zé Ruela? Isso aí. Desde sempre, sua anta! Nunca precisou de código nenhum, cara. Cara Ah, velho, não adianta discutir, burro, velho! véio, não adianta Não, o discutir. Daniel Puta é um. merda, mano, que história é essa, cara? Não adianta discutir com o O cara, Daniel não. é um ser a ser estudado, velho, credo. Tá mar... Como que é? Não Como que dá. é? Tá marolando, pô? É, o Marofeiro. marofeiro aí do caralho. Marofeiro, sua mãe. Caralho, A que porra é sua, essa, cara? seu doente. Porra, o maluco. Ah, acabei de colocar o código aí. Vocês estão jogando? Que código, caralho? Não precisa de código essa porra!
Nossa, cara! Difícil, mano. Tá bravo, Daniel. Hoje o Maus tá bravo. Exaltada, está exaltada a princesa de Beverly Hills. Caralho, que código do cacete, mano. Toda vez eu mando código no chat, velho. Como assim, mano? Cara, é muito burro, velho. Que código, caralho, mano? Cacete, mano. Enfia o código no rabo, então. Pra que código essa merda? Tá difícil, mano. Hoje o Maus acordou com o pé direito, mano. Puta merda, cara. Tá bravo, velho. E aí, esse controle aí, caralho, fez funcionar? Eu tô vendo o vídeo aqui pra tentar configurar. Ah, mano, já era. Nem vai dar mais nada. Não vou nem regar as coisas, foda-se. Faz só 3 dias pra acabar. Mas e aí, Daniel, e o código? Toma com o código aí, Daniel. Aí, Daniel. Soleta o código. Eu coloquei o código. É. Parabéns, Daniel. Só o Daniel na marofa dele que não colocou o código. Se quiser, te passo o código. Produtos de luxo do PR, olha lá, para uma promoção futuro, eu estava pensando em vender uns vegetais de alta qualidade por um preço um pouco maior. Sabe onde... Você conseguiu, Bruno, fazer um negócio? Consegui, acabei de conseguir, né? Obrigado, eu consegui a recompensa. Nice. Ué, compartilhado? Nossa, os caras não me ajudaram em uma fruta, fudeu, velho. Se fudeu. Puta que pariu, mano. Ué, é isso aí, pô, mas relaxa que eu tô quase terminando da madeira, velho. É isso aí, brasileirinho. É isso aí. É isso aí mesmo. Tá achando ruim? Foda-se. Estamos tentando passar a perna aqui no outro. Tá só, aqui a gente tá só na sanguessugagem. Principalmente que merda, hein, cara? O código dele. Sabia que não precisa de código? Eu desconheço esse método e eu sempre mandei o código e ninguém nunca reclamou do código. É, eu sempre entrei pelo código. E eu nunca usei esse código. Tá, você entra por onde? Pelo servidor do jogo. Ô Pedro, você prefere código ou método clandestinos aí? Aí ó, pronto, eu consegui a missão, todo mundo conseguiu 2.500 euros, certeza. Ó, pior que consigo mesmo, que delícia, mano. Viu? Aí, ó. Pronto. É mesmo, hein? Só o Daniel com o código dele, sangue sua, que não tá ajudando. Ó, oh, Daniel, parei. O que eu tenho que fazer mesmo? Ah, hoje é domingo? Ah, tá. Mandei. Daniel pegou na mexinha. Gostei da sua mexa, Bruno. Trying to buy this, yeah. Também, não vou mais. O que é essa mexa, Bruno? Oi? Será que é a mesa? Faz o que você quiser com ela, cara. Só de curioso. Vou deixar no seu baú antes que você roubinha as coisas de novo. Não, pô, agora você tá me devendo, já era. Pô, vamos fazer uma estufa aí, pessoal, que daqui a 2 dias é inverno. Quanto inverno que é? Quanto neva. Que é a estufa? Quanto que é a estufa? Não sei, pô. Tá 2 dias ainda? É, 28, tenho... 29, 30. Tenho... Tem 31 esse mês? Dá pra dar dinheiro? Hã? Dá pra dar dinheiro? Não. Ah, não vou comprar essa porra sozinho não, né? Lamento. Vai ter que comprar. Tudo bem da fazendinha. Ah, mano, é milho que precisa de milho, que precisa de 5 de ouro. Puta que pariu, velho. Tem 5 cabeças de abóbora aqui. I'm loving passion. I'm gonna serve magic. Tell me if you love me. Oh, chain reaction for toxic interactions. Caralho, velho. Ô, Daniel. Tem uma mulher que você acha que você vai gostar, que ela não para, ela não só fica, ela, o dia inteiro ela fica olhando pra estande de livro. Que eu ia gostar, não tem, entendi a referência. Hã? Olha, eu completei mais um negócio aqui do Google. É, qual a referência aí que eu ia gostar? Não entendi. Nenhuma, só que eu acho que você ia gostar. Qual o problema? Não pode? Tá bom. Alguém tem quartzo de fogo? Não. Não sei, acho que não. Que pena. Que caralho, é um quartzo de fogo? É um quartzo vermelho. Não sei. Só precisa desse pra completar uma das salas do centro comunitário. Deixa eu ver se eu tenho. E onde que pega isso? Provavelmente na mina, né? Eu não consigo...
Não consegue, né? Não, galera, não consigo. Tentar outro emulador de controle? Só preço. E se você configurar para a própria Steam, Steam tem um negócio de controle? Ah, ele não reconhece esse controle, eu acho, mas deixa eu ver. Qual controle que quer? É, controle de feira. Controle de feira, mano. PlayStation 1? Não. Caraca, mano, tem um aqui de computador que é PlayStation 2, mas a Steam reconhece. Vou falar aqui, rapaz. Ah, não é, é mano? É o controle de Android, aqueles controles pra você... Ah, tenho, quartzo de fogo. Então manda lá. Cadê? Onde? Pera aí que eu vou com você pra roubar o item. Eu vou aí também pra ver o que precisa do setor comunitário. Sai daqui, seu cachorro. Pera aí. Não vai roubar nada não. Tchau. Calma. Até nunca mais. Hasta la vista, boi. Ó, conversa com a princesa. Oi, eu nunca estive na floresta, sabe? Deve ser interessante explorar um dia. Deve, vamos lá comigo. Onde que tá a Abigail? Sei lá, deve estar na casa dela. Tá na minha cama, vai lá. É, possível. Vai lá. Pô, não é aqui em cima, não é ali. É aqui em cima também, né? Ela não tá aqui, mano. Pô, velho. Dá berinjela pra mulher? Berinjelão roxo. O Bruno fica encantado com berinjela. Eu vou esperar aqui porque eu quero dar um negócio pra ela, foda-se. Cadê a cozinha aqui? Onde fica? Pelo visto é aqui. Se a gente consertar, você já sabe, né? Estufa Grax. É impossível consertar, tem coisa que precisa que a gente não tem mais como ter. Eu não consigo mexer com o que você tá mexendo. É, não, mas eu já concluí. Ah, por isso. Oxi, que é isso? Não sei, eu tô tomando susto. Satanás! Aqui. Satanás! Ih, tudo ficou branco, morri, Bruno. Demônio. Nós somos os Junimus, guardiões da floresta. Satanás! Sumiu. Então vem cá, guardião do caralho. Que é isso? Daniel quer... Espinha, não veio, não. Guardião. Eu posso pegar um aqui, ó. 10 mil ouros. Pera aí. Aqui... Caralho, tem um monte de coisa que a gente não tem. Copa... É a cozinha que a gente tem que fazer ou é a copa? É a copa. Nossa, e a copa é o quê? É a copa longa. É a copa dos dinheiro? Tem laranja, queijo de cabra, queijo, pêssego, romã, cereja, damasco, tecido, óleo de trufa... Vagem, couve-flor. Mano, a gente não vai terminar isso aqui nunca. A gente não vai conseguir estufa, não. Não, agora já era, já. É, já era. Bem, então vamos comprar a estufa, então, né? Que dinheiro? É, eu não vou gastar tudo de velho. Na moral, é 35 mil que você falou outro dia. Ah, não tenho, não. Se desse pra emprestar, eu tô quase. Não tem, né? Eu tenho 32 e pouco, mas eu não vou gastar tudo, velho. Depois eu não consigo plantar mais nada. Só vocês comprarem pra mim que eu quero plantar. Tá certo, você. A Mimir. Sai da cama, pô. Sai. Minha. Quem saiu do Discord? Foi o Pedro? Foi. Ué, por que ele saiu? Não sei. Vou jogar um game no meu negócio da minha namorada. Tô triste que o controle dele não funciona. Nossa, e o... Eu vim aqui na esperança que o Pierre tava aqui. Triste. Ué, cadê essa mulher, mano? Ela deve estar no cemitério. Será, velho? Certeza. Ah, não, eu pô. Achei ela no cemitério. Aí, não é que não tá mesmo? Bom, eu vou mimir. Essa planta vai morrer tudo. Ah, fudeu, aí, velho. Tá esperando a porta essa mulher chegar. Ela foi sequestrada. Deixa eu ver aqui. Stardew Valley. Então, não conseguiu uma estufa fácil. Não, vou ver aqui com... Que hora que essa Abigail vai chegar aí? Isso. Oh, era mais produtivo ver como fazer uma estufa fácil. Não tem como. Só tem dois jeitos. Um é comprando, outro é pra consertando a copa. Hoje é domingo, né? 10h30 ela chega em casa. Já passou 10h30. Não, tá perto. Tô aqui. Ela tá te botando um chifre domingo, isso sim. Ali.
Como você sabia que eu estava com fome? Isso parece delicioso. Nossa, eu dei uma pedra pra ela, ela gostou. Vai. Uma pedra? É, um quarto. É, deu um quartzo, velho. Como assim, mano? Quer comer o quartzo, mano? Ô, Bruno. Ufa, ainda bem. Nossa, que coração tá. Minha, quatro. Hã? Quatro. Só? Só. Que eu tenho 8. Alô? Opa. Vai dormir aí, porra. O maluco iniciou o PC pra Steam, muito bom. Agora que eu li o... Nice. A mensagem dele. Tinha uma opção lá pra... lá pra poder configurar o controle e pediu pra reiniciar. Não apareceu aqui o que era pra reiniciar. Aí eu cliquei e reiniciou meu PC. Eu achei que ele ia reiniciar a Steam. Ó. Nice. Ah, fudeu, velho. Aê, ó os capeta na neve. Caralho, já começou antes. Não tinha mais dia nenhum, era esse, é o último dia. Acabou o outono. Ah, mano, eu deveria ter feito coisa mais produtiva. Eu não vou conseguir dinheiro pra comprar, então. Ainda tem uma chance. Existe uma mínima chance da gente conseguir comprar isso aí. Mas aí vocês vão ter que comprar minhas coisas, viu? Vamos ver a desgraça aqui. Nossa. Só que eu vou ter que pescar até o talo, mano. Vamos lá, em 1-4-3. Parabéns por completar meu pequeno desafio. Estou impressionado. Como um bônus, eu incluí um projeto de um novo tipo de baú. Aproveite, Robin. Que baú? Ó! Oh, baú de pedra, dali! Tem certeza que não dá pra piscar? Não dá pra plantar nada na neve, pô? Acho que dá sim, pô. Deve ter alguma coisa que nasce na neve. Deixa eu ver. Ah, mas olha lá o demônio! Olha lá o demônio! Aonde? Cadê o Daniel? Ah, fugiu! Tá aqui o Daniel? Pô, e a galinha? Precisa comprar um negócio da galinha também, pô. Que negócio da galinha? Ah, tão fudido, velho. Esquece. Inverno. Acabou, gente... rapaziada. Inverno. Acabou. Ó o demônio! Então. Falei. Demônio fugiu, ó o demônio! Vai, demônio, vem pra cima, vem pro X1. De AK não troca. Demônio de AK não troca. Vamos ver no PR Gaslog que são os que tem de bom. Encontro o que é desconhecido. Você encontrou uma pessoa suspeita ao lado da parada de ônibus. Quando ela viu você, fugiu na direção da cidade. Será que existe alguma pista sobre seu paradeiro? Uhum. Olha o cara teclando mais rápido que o capeta. Vocês estão ouvindo? Uhum. Sim. Vai, tio, abre essa merda, seu vagabundo. Agora eu não consigo. Oh, cara. Tá trancado, abre as 9. Então, o meu aí, Daniel, vê se tem semente. Um emulador de, pra transformar o pau, eu consigo usar o controle de PS4 dele. Agora, como que, qual o software que eles vão ser? Cadê a mulher que trabalha nessa jossa? Ô Daniel, vê. Ela acabou de sair, ela passou pra cidade. Vê aí como plantar na neve sem estufa. Vê aí, Daniel. Eu não consigo. Daniel. Não consegue, câmbio, né? Daniel, câmbio. Tô na cutscene aqui. Cutscene de qual? Do capeta? Não, eu entrei aqui na loja e tá uma fila do caralho, velho. Ah, não, é do capeta eu tô falando mudo que faz tempo, eu também fiquei impressionado. Ah, tô vendo a fila aqui, tô na fila. Nossa, que bosta, cara. Gus, eu tenho coisa certa pra você. O não, quê? Mas é estranho, ele eles são bem, são escolhidos à mão para garantir a melhor qualidade de sabor. Essa é uma oferta única da vida. Isso parece ótimo, eu daria um detalhe de qualidade para o salão. Apenas sussurros. Que foi? Pensei ter ouvido 25 mil golds. É, isso tá certo, é realmente uma barganha, não é? Onde vocês estão? Vocês estão na Jorge?
Não, no Pierre Gaslovics. Vocês é louco, é impossível eu conseguir pagar. Cara, esse cara quer se falir mesmo, eu vou ajudar ele a se fuder. Por que? O que ele quer? Eu acabei escutando o preço, isso é ridículo, você deveria ter vergonha. Aí, eu também vou falar, espera que tal tá 10 mil então. Você tá fumando merda, seu filho da puta? O que tá acontecendo aí na loja do Pierre Gaslovics? O cara tá querendo vender pros caras salada 20. Ai, que desastre. É lógico, é burro. Pensei que era um negócio estratégico infalível, mas na verdade ninguém quer comprar vegetais por 10 vezes do preço da venda. Mesmo se eu colocar adesivo de orgânico neles. Olha, safado. Você vai colocar o veronese? Não sei, coloca você primeiro, depois você me fala o resultado. Beleza. Deve ser menos ganancioso. Exatamente. E ele ficou bravo, hein? Ele falou o quê? Eu não estou forçando ninguém a comprar. Se eles não gostam do preço, é só não comprar. Ah, achei ofensivo que eles não quiseram. Eu acho que você tem um ponto. Se eu deixar todos os meus clientes bravos, então logo não terei nenhum cliente. Ah, Jorge, vai estar como? Jorge. Nisso, Dan, desesperado. Você parece que tá com vontade de comprar uns vegetais. Mas eu acho que você tem um ponto. Tem que comprar ele de volta pelo precinho de 2.500 e... Aí eu fiquei puto agora. É. Capa. É um brincalhão. Vamos ver quanto que ele tá vendendo as coisas aqui de verdade. Nossa, mas não tem nada pra plantar. Olha, muda de grama. Nada pra plantar, Bruno. Mano, não tem o que plantar, velho. Fudeu. Só muda pra você crescer árvore e grama. Que merda, hein? Tem nada. Não, a gente precisaria da estufa. Não, ele não tem. Vamos ver no Jojo's Cola se tem alguma coisa. Ah, essa nosso vagabunda parça voltou. Nossa, nossa vagabunda. Anfitrião. Você tem que trabalhar, filha. Quero comprar um negócio aqui pra galinha. Ah, mano. Pra você. Ah, tá comendo um pizza de micro-ondas. Ai, que merda. Ah, no Jojo's Cola também é a mesma coisa, velho. Arroz. Um grão básico. É, acho que o negócio é a gente comprar arroz, só que... É, fudeu, mano. Não dá pra contar nada aí no... Inverno. Acho que o negócio vai ser a gente ficar pescando, não plantar nada. É, todo dia é dia de pescar, hein? Pescar e minerar, velho. É o jeito. Eu já comecei praticamente só isso. Então, bem-vindos à minha vida. Só que o dia que germinava as poucas plantas que eu tinha era um grande dia. Não tá conseguindo aí, Pedro? Bom, eu configurei dentro do Steam. Vê aí, Daniel, vê aí, pesquisa. Você que é o cara da Wiki, pesquisa como que fazer essas porra no inverno sem estufa ou com estufa mais fácil. Vê aí, deve ter algum jeito aí. Caralho, o peixe é muito impossível de pescar no frio, olha isso. Mano, eu quero comprar um negócio, essa filha da puta... Tá no micro-ondas, velho. E como que eu compro essa merda, velho? Espera ela sair do micro-ondas. Não, mas ela não vai sair. Ela tá no micro-ondas já há umas 2 horas já. Odeio essa velha, mano. Puta que pariu, mano. Eu quero que ela morra, velho. Nossa. Tomar no cu. Olha, chegou uma desgraçadinha, velho. Não funciona. Caralho, o peixe chama Lúcio. O zagueiro. Não tem nenhum outro controle, não? Existe só uma planta pra plantar no inverno. Qual? Sementes de inverno. Tenta no teclado, nossa, então. Puxa o teclado aí e vai, velho. Saco, velho. Mas ela planta normal sem a estufa? Isso. Qual que é? Sementes de inverno. Como consegue sementes de inverno, hein? Tem que pegar flor de açafrão, fruta de cristal, inhame de neve e raiz de inverno e fazer. Nossa! É, rapaziada, vamos pescar. É, eu acho que pescar tá bom. Não funciona. Ah, mano, essa velha é uma desgraçada, velho. Pô, vai fechar o bagulho e ela tá aqui olhando pro micro-ondas, mano. Não é possível, mano. Pô, por isso que não vai pra frente essa cidade, velho. Olha lá, ficou 10 horas no micro-ondas, velho. Vai tomar no cu essa velha desgraçada, mano. Vai tomar no cu pelo dela, visto, velho. Você não é a prioridade, Bruno. Eu odeio sua velha desgraçada.
A galinha vai morrer a culpa dessa gorda, velho. Aí o Santana vai morrer, droga. Santana, acabe com ela. Daniel, vai deixar matar seu filhote? Não, não é bom não. Já não tem muito ovo. Ó, tem Natal sim, ó. Tem árvore de Natal aqui. Também, a gente não tem como produzir dinheiros pra gente. Quero que se foda o Natal. A gente não vai ver Papai Noel, não. Entendi. Ah, o cara tá aqui pescante. Pau no cu do Papai Noel. Aqui no Natal se chama Festa da Estrela Invernal. Não, peraí. Travou tudo aqui, desgraça. Tem que ser Festa da Estrela Infernal, velho. O pessoal nem trabalha. Daniel, procura um jeito pra gente. Vou testar uma coisa aqui. A gente confia em você. Achei um hack aqui. Não tem outro... conversor aí de computador? Não, pior que eu não sei. Não conheço. Acho que não tem. Ah, dá pra comer o ovo, velho. Comi 100 ovos crus para pegar salmonela. É. Let's get down. Eu vou minerar então, já que é isso que nos resta. É o que nos resta. Bora. Aqui mineral que a gente tá pescando. Pescar o quê, rapaz? Ai, caralho, socorro! Demônio! Morre, demônio, filho de uma puta! Ah, errei. Tá, agora nem do jogar, correr eu consigo. Parabéns, Bruno. Chato, deu pouco o jogo do cara. Um negócio chato do cacete, né? Deu um teclado. É, só que nem o teclado tá funcionando mais essa bosta. Caralho. Mas tem que ir lá no jogo colocar lá que é teclado, mano. Senão não vai mesmo. Olha, que porra é essa, velho? Cabeça voando lá. Ui, o bicho atira um fogão, mano. O que você tá falando? Nossa, tem um aqui no na mina, pô. Eu tô trabalhando aqui, não é vagabundo, não, caralho. Ah, tá bom, tá sim. Estamos pescando parado aqui, olhando peixe na água, e a gente tá trabalhando. É. 10 horas da noite pescando, a gente vai trabalhar com você, seu inútil. Pescando nada. Nossa. Pescando, sim. Nossa. Ah, mas esse inverno aqui foi de fuder geral, porque, orra... Satanás. Vamos ver se no teclado essa bosta funciona. Ai, socorro, vou morrer. Último peixe agora, velho, né? 23 já. Último peixe, né? É. Aí vem um lixo. Não, vem um peixinho. Vem um perca. Nossa, meu peixe foi voando. É, foda. Filho da puta. É, tá ficando tarde, vou mimir, tchau. Falo pra você, meia-noite. Pior que os peixes é difícil pra caralho mesmo, né? Vai tomar. Vou aproveitar e comprar uma vara, então. Você não tem mais? Vou comprar uma melhor. Ah, entendi. You have a reason. Conseguiu fazer o teclado funcionar? Consegui. Tá dando pra dirigir?
Não. Aham, uhum, mas eu não sei jogar isso aqui não. Então treina aí, fi. Treina. Tenta entrar no servidor de novo, já treino com os caras que a gente tá usando no mapa, certo? Pô, eu perdi minha torneirinha agora que eu tô vendo. Cadê? Era pra tomar essas árvores aqui. Ah não, tá aqui, ó, tá aqui, ó. Cala a boca, seu urubu nojento, tá aqui, ó. Peguei minha torneirinha. Seu merda, seu câncer. Pô, minha galinha vai morrer, velho. O Santana vai morrer. Tomara, tomara. E é culpa daquela gorda, mano. Vai tomar no cu aquela gorda. Bora lá, Bruno, jogar junto agora pra... É culpa sua por ignorância, seu fedido. Jogando seus botão. Não sei onde que é o freio de mão. Não, mas não precisa de freio de mão pra corrida, velho. Quer fazer baliza? É, você quer fazer drift, caralho. Tinha que usar o freio, o acelerador e a marcha. Acho que... É, a câmera também, a câmera também. Mas o freio normal, você... Qual que é o botão da câmera? Ah, achei. Mas e o freio normal, você tá sabendo frear? Aham. Uhum. É da setinha essa bosta aqui. Ô, Bruno. Que... Oi. Bora pro... Comprar a vara, depois... O dia que for na mina, vamos todo mundo junto logo pra acabar com aquela mina de vez nesse inverno, já que não vai ter planta. Então vamos agora nessa mina, maledito. Agora. Tá bom. Então vamos agora. Não, não vou não, não vou não. Vamos pescar hoje, velho. Preciso comprar um negócio. Preciso comprar um negócio do Santana, senão ele vai morrer de frio, velho. Ué, então compra um negócio do Santana. É, mas a filha da puta gorda não vende, porra. Vai ficar lá olhando pro micro-ondas, aquela desgraçada. Tá bom. Ei, Henrique, queria que soubesse de um novo item que estou usando. É um triturador de madeira. Você pode usar para quebrar madeira de lei em vários pedaços de madeira normal. Eu sei que madeira é difícil de se conseguir no inverno. Então, se os suprimentos estiverem escassos, considere pegar um. Robin. Ah, sua preguiçosa, você quer que eu vender essa engraçada? Ei, tem um pequeno desafio pra você. Pegue uma lula pra mim, você pode pescar no oceano à noite, ela só aparece no inverno. Aceitar missão. Vou pegar a lula pra você, velho. Vou pegar a lula pra você. Tem que ser de noite? Tem. Então só depois das seis. Sim. Not panic. Promotion and damage. Porra! Eu não recuperei minha estamina de ontem. Eu também não. Caraca, mesmo. Ah, por causa do frio, né? Deixa a gente menos... Deixa o quê? Mais morrer? Não, estamina é... quantidade de energia, né? Menos energia pra gente. Você tá louco, bicho. É lamentável. Uma fazenda foi do... Uma fazenda foi pro Beleléu porque não tinha... Pera aí. Vamos ver o que tem aqui. Dois linos. Não, festival de gelo. O inverno é a quarta estação do Stardew Valley. Ah, é seguida pela primavera e precisa pelo outono. No inverno é uma das estações mais difíceis porque toda a grama e as plantações na fazenda morrem. Isso faz com que a fibra e feno fiquem mais difíceis de obter. Fibras ainda podem ser encontradas nas minas, mas o feno deve ser comprado no rancho da mar. No entanto, alguns dos itens mais valiosos do jogo só aparecem no inverno. Acabei de ler esse negócio aí agora, pô. Ah, e você não... Uau. Explicou pra gente, né? Muito obrigado, Daniel. Você realmente não é um... Vocês amigo. Só, vocês perguntaram só uma coisa específica e eu vou atrás dela. E o resto eu falo no nosso cu. Muito bom, muito bom. Não fala, não. Além disso, você pode ler como você tá fazendo agora também. Falou que você é um analfabeto funcional, hein? Não, cara. Eu vou colocar o alfabeto na boca. Se dá com o que na boca, Daniel? E aí, você entrou no servidor lá, ô... Oi? Entrou no servidor? Ah, mano, essa gorda, filha da puta, vai matar minha gorda, velho. Essa gorda, velho. Bem feito, ela vai matar a galinha, mano. Ela vai matar a galinha, essa gorda, velho. Você quer matar a galinha por incompetência. Pô, ela não tá aqui nunca, velho. Por que você não se programou antes? Ah, se programar antes o caralho, ela tem que trabalhar essa gorda, velho. Não se velho, foda. Velho. Não, se ela não quiser, ela não trabalha. Pô, filha da puta, ela vai ficar olhando pro micro-ondas o dia inteiro de novo, velho. Isso é um Xcord demais. Pô, vaca, mano. Porque ela vem de vaca, não tem que ser uma, não. É. Pô, velho. Na moral, vai tomar. Na moral, esqueci. Let's get down, let's get down, let's get down.
Mas aí o Daniel, o Trons e o Davi, eles sabem instalar os negócios lá, né? Eu acho que não. Não, pô. Então eles não vão jogar? Nada. Eles vão jogar amanhã? Davi falou que você já ajudou ele. Eu não ajudei. Eu ia ajudar ele, só que ele não entrou. Eu tô achando que ele comprou de trouxa, que ele não vai jogar, não. Ué? É pra jogar já amanhã? Pensei que era outra semana. É, joga amanhã. Não, semana que vem não vai ter corrida. E outra semana? Outra semana vai ter. Então vai dar pra jogar sim. Davi pelo menos vai, agora o Trondo não sei. É, o Trondo gastou dinheiro por ser bobo. Por ser bobo. Ah, foda-se, ó, quer saber? Eu vou enfiar essa vara no cu e torcer, velho. Não, pô, é só falar com o cara lá pra instalar o negócio, cara. Muito difícil? Não, velho, essa desgraçada, velho. Ela não tá, velho. Ela vai matar minha galinha, mano. O Santana vai morrer, velho, por causa dessa gorda, mano. Após que ela olhou pro Santana, salivou e tá finzaça de comer ele aí. Ela não quer vender o negócio. Mas ela que te vendeu ele. É, então, mas ela vendeu ele pinto. Agora que a gente engordou ele, né? A gordona vai sair cair como no pinto, mano? De boca. Agora o pinto virou um galinaço, mano. Evoluiu, velho. É. É, entrou no servidor essa porra também? Entrei. Tá de dia. Tá fazendo quanto? 2 minutos. Não, espera aí que eu vou ter que sair. Eu tenho que mexer no gráfico do jogo, tá muito pesado. Sai daqui, seu invejoso com ovo na mão. Sai daqui. Oxi, por quê? Não, obrigado. Ih, o Veronese não quis pegar meu ovo, hein? Triste. Pô, mano, é só um ovo, velho. Pode acontecer de errado. Não, aí depois vai aparecer um coraçãozinho lá, sai fora. Não quero, obrigado. Que isso, mano. Ovão, velho. Uma salga marinha. Ah, mano, nem o velho tá trabalhando. Ah, tá sim. É, da inverno os caras viram vagabundo, bicho. Ah, os caras já é vagabundo, né? Isso que é engraçado. Ah, é da inverno, então. Panic. Suffer emotion damage. Não tem pegado muito peixe, não. Só a piranha da tua mãe. Que horror. E quais são todos os peixes dessa água? Nossa, tem bastante carro da Fiat aqui. 580. Sim. A gente fez uma época. Se a gente conseguir terminar aqui a Copa no centro comunitário a tempo. Não dá, não dá. Porque tem coisa que a gente não consegue plantar, velho. Tipo tomate? É. Pena. Então, a primeira corrida que a gente fez foi de 580. Só que foi um 580 turbo. Que ele ia 140 por hora. Era da hora as corridas de 580. Ó, compra o peixe, seu velho fudido. Ó, dá pra ter um aquário, mano. Não, não. Agora eu vou comprar um aquário, velho. Foda-se, vai tomar. Aquário e a vara de vidro. Valeu, velho. Você é um amigo. Isso é bem difícil controlar os carros aqui, né? É, porque é um simulador de automobilismo. Não é por isso, não. Ah, não. E olha que a assistência tá tudo ligada, hein? Eu nunca vi um piloto de Fórmula 1 dirigir um carro no WSD. Olha que delícia, mano. Eu recomendo vocês comprarem uma vara, velho. Uma vara melhor. Quanto que é? Fica facinho, mano, pra pescar os bichos, velho. É, nossa, acho que a da mais... vara que falou é que delícia. A mais foda acho que é 2 mil gouro. Eu nem vi, eu só comprei. Nossa, baratinho.
É, mano. É, pra quem tá sem dinheiro nenhum. Tá de graça. Aí, ó, ó. Nem mexe o mouse direito. Daniel, pesquisa aí como sobreviver no inverno. O que fazer no inverno, sei lá. Eu consigo um monte de peixe pra você me comentar, hein? Em qual vocês estão? Nossa, é muito difícil controlar os carros aqui, você é louco. O comunitário falou que tem um lugar pra colocar um monte de peixe. É, mano, é, vai no... Para no pit, ô Pedro. Coloca, aumenta a asa no máximo. Freia bem antes. Freia não, infelizmente no teclado é assim. Até o pessoal pode jogar no teclado também, então. Ô caralho. Vem aqui, tá fechado. Porque fechou agora há pouco. É, vagabundo, velho. Trabalho, ninguém nessa cidade trabalha, velho. Amanhã a gente vai na mina, então. A gente desce até o último andar da mina. Mina. É umas... Ó, sobreviver... Como sobreviver no inverno. Tá falando que a principal é coleta e pescaria. Ah, então é isso que a gente tem que fazer, sem... Ô, Daniel, vê também que horas que aquele carrinho, tá ligado aquele carrinho lá embaixo na... É quarta e sexta, aqui. Toda quarta e sexta ele tá aí. Tá falando também que é recomendável construir estábulo pra cavalo e pra se movimentar mais rápido no mapa. E pros bichos, ele fala que tem que comprar um negócio pros bichos no morro de frio? Compra um cobertor. Deixa eu ver. Se a gente conseguir coletar todas aquelas coisas que acha no chão, dá pra fazer aquelas sementes de inverno. Tipo, que coisas, Daniel? Aquelas coisas que eu falei que lá que dá pra coletar é raiz de inverno, fruta e cristal, inhame de neve, flor de açafrão e azevinho. Mas e pra achar essa desgraça? É só andar. Igual a gente achava... Azevinho. É, ah, não, então, mas... Negócio... Não, é, ia ser aleatório, entendi. Deixa eu ver se eu consigo pescar a lula. É, o principal é pescaria e... Colheita. Não, colheita não. Sim, olha colheita é exatamente essas que cresceu do chão. Entendi. Nossa, eu não consigo dar marcha ré aqui, não. É que eu bati. Sempre na parte de cima aí da fazenda tem um monte de coisa pra pegar. Direto, quer dizer, sempre. Vai, Lulinha, vem, Lulinha, vem, Lulinha. Ah, é atum, velho. Precisa... Vem, Lulinha. Merda, velho. Vai tomar no cu. Vem, Lulinha! Não é a Lula, porra. Alibute, que porra é isso? Peixe feio. Se vocês pegarem um peixe novo, vê lá no centro de comentário assim. Um... Ai. Porra, não pega a merda da lula, bicho. Não, tem que ver onde pega. Onde que pega a lula, Daniel? É no mar aberto. No mar aberto de noite, das 6 às tantas. Das 6 às quais? A que horas? A noite toda, a partir das 6 às. Ah, tá. Tá, como é que tinha... Tá, agora lascou, que eu não consigo dar ré. Tem que reduzir a marcha. Qual botão, você sabe? Teclado não. Triste. Ah, foda-se, já consegui aumentar o gamarinho, tchau. 11:10 já. Vou embora. Nossa, veio um peixe difícil, hein? Qual? Não sei. Vamos pegar. Ah, burrão. O soninho tá batendo já. Ô, cacete. Caralho, o maluco tá com batendo um burro no teclado.
Nai, nai, nai. É, sai do servidor, vê lá qual que é o botão que dessa marcha. Ah, oh, chatão, hein? Enquanto você do rodar, você faz isso. Vou dar um jeito no controle. Vou perguntar pro meu primo qual que é o software que ele usa nele. Vai que ajuda. Ele também usa um software. Olha, o cara surgiu do inferno aqui. O cara tava piscando na montanha. Ainda bem que foi só 8 contas esse negócio. Exatamente. Vai, bora dormir logo, que daqui a 60 minutos todo mundo vai morrer se não dormir. Tem um programa, ô Pedro, chamado Xpadder. Ele configura todas as teclas do teclado para o seu controle, seja ele qual for. Eu uso o X360. É, tem que é a mesma ser coisa. É, mas o problema é que não dá para usar o gatilho da maneira que ele... Eu sei, mas é uma sugestão aí, se não der certo nada. Mas se você for jogar no teclado... Bora pra mina? Não é melhor fazer isso? Pera aí, já vamos, pera aí. É que não faz diferença. Eu vou comprar minha vara, aí eu vou pra mina. Ué, não é mais fácil ir pra mina primeiro, depois você compra a vara? Não, porque eu tenho que... Ué, eu comprei uma vara, mas eu já tô indo lá. Acho que achei uma das coisas pra fazer. Achei o flor de açafrão. Isso, essa é uma das coisas. Eu tenho flor de açafrão e fruta cristal. O Bruno já tem já umas coisas. Tá, então falta... Qual que é a terceira coisa, né? O que eu vou fazer? Ah... Eu tenho mais uma também. Ah, você tem que ter a receita, senão não dá pra fazer. Como que a gente pega a receita? Boa pergunta. Ih, cara, é boa pergunta, hein? Ó, oh, azevinho, né, que precisa também. Coleta nível 7. Quem tem coleta nível 7 aí, Bruno? Não. Onde que vê? Essa estatística no, na pausa aí. Coleções. Coleta, eu tenho nível 5. Um level 4 de coleta. Ih, também. Vamos na mina. Bora. Falou. Se for 2 mil mesmo, eu compro, porque eu só tenho 10 mil. Um inhame de neve. Boa. Down. Mas você fez o que eu falei, Pedro? Bota a asa no máximo aí. Ah, não. Onde que eu faço isso? Então, vai lá. Você tem o Back to Pits. Aí você vai lá e tem a aerodinâmica. Aí você coloca as asas tudo no talo, aí ele vai frear mais fácil. Óbvio que você vai perder velocidade na reta, mas eu acho que no começo, já que você vai jogar no teclado, é deixar o carro na pista, né? Cadê? O que é isso? Então, você vai lá, aperta ESC e vai back to pits. Já apertei. Ô, vocês vão ir pra mim, né? Não, eu tô difícil. Aqui esperando, caralho. Eu já tô aqui! Aqui é onde, pô? Eu tô aqui esperando aqui na porta. No andar 97 já. Não espera, o Veronese sempre é um flash dos negócios. Caralho, os malucos, vamos na mina. Tá bom, tô na mina, tô descendo e os malucos não vêm. Então, no pitch, Pedro, tem um negócio da aerodinâmica aí que você consegue mexer. Coloca no máximo? Isso, coloca a da frente, de trás, tudo no máximo. Pior que eu vou morrer já, eu tô acabado bem feito, aqui. Foi na só frente. Tem um. Não, não vou morrer, eu vou embora, né? Seu burro, não sou uma meb igual você. O da frente só tem 0 e 1. Um. Ah, eu então, um aí, tá deixando um mesmo, então. E o outro eu deixei no 5, no 15, aliás. É a flor de não sei o que. Puta, pior que essas merdas não dão energia. Que dá energia aqui? Nada de energia. É, acho o próximo andar aí, Bruno. Que eu já passei 3 andares. 2. Passou nada. Lógico que eu
fui mais pra baixo que você sozinho da outra vez que eu me... Foda-se, ninguém perguntou. Sai daqui, ô. Isso aí, pega a pedra aí, trouxa. Não! Nossa, velho, o cara é um ladrão, eu não vou quebrar mais nada, mano. Vai, quebra aí e fica quietinho, senão eu te mato. E aí, Daniel, cadê você, cadê? Caralho? Tô longe pra caralho. Meu Deus, velho. Bicho. Ah, maluco, eu vou subir. Eu tô já sem nada aqui. Eu vou comprar um negócio pra comer e já volto. Então fica aí. Vou comprar um negócio pra comer também, que eu já tô fudido já também. Não, espera eu voltar e você vai comprar. Não. Vai tomar no cu. Você tá 100% aí. É, mas eu esqueci as coisas pra comer mesmo. Se ferrou. Então já passa aí. Já passa no Mac e compra lanche pra gente. Ah, boa. Deixa eu ver se a Robin tem alguma coisa de boa aqui pra vender, gente. É loja pro mercado, construir instalação na fazenda. Galinheiro, celeiro, poço, silo, moinho, cabana. Uma construção vazia, encha com o que quiser. Interior pode ser decorado, não quero. Tábulo, casa de gosmes. É, não, realmente não tenho, a gente tá na merda. Nossa, mano, cadê a escada dessa merda, velho? Ah, mano, eu tô morrendo já, velho. Vou embora também. Ei, Léo, o cara é um frango. O cara não consegue se segurar um pouquinho, velho. Ai, ai, eu vou morrer. Não aguento. Não, pera, não compra aí, o Daniel tá subindo aí, eu tô indo comprar minha comida. Saladinha. Amanhã então nada em Stardew Valley. Amanhã é RPG. Beleza. Isso depois da corrida, né? É. Mas como funciona? Eu posso falar assim, ó, esse cara instalou, eles vão entrar, é isso? O quê? Já chegou na mina, Daniel? Vou entrar no buraco aqui pra descer logo. O quê? Não entendi o que você perguntou. Amanhã, quando os caras instalar o jogo, eu falo, esse cara conseguiu instalar, eles vão entrar. Então, eles têm que. Então, você tem que falar pra eles mandar o nome deles no jogo, no Assetto Corsa, e eles têm que pegar o ID da Steam pra passar pro cara lá, se eles não vão entrar no servidor. Ah, imaginei. Que tinha algo assim. Ah, o ID da Steam é fácil, é só você entrar lá, eles entrarem no perfil deles, que acho que fala lá no link lá da Steam. Aham. Uhum. Caralho, velho, não existe, mano. Ah, eu tô morrendo já de cansaço, eu vou ter que sair, velho. É um espaguete? Caralho, o cara foi comprar espaguete. Uhum. É, pior que até eu chegar lá não vai dar tempo de eu comprar um negócio. Ué, o Bruno quis, eu tinha aqui pra ele e foi embora. Achei. Tem que fazer a cozinha. Esmeralda, ouros, não, ouro pode pegar. Eu quero coisas. Eu quero coisas como esmeralda, diamantos. Nossa, mas tem tanto bicho aqui. É, né? Quanto mais bons negócios, mais difícil, né? Me ajuda aqui. Ai, caralho, tem um bicho pra caralho. Matei. Ah, mano, eu quero esse diamante aí, mano. Não é diamante, porra, é uma água marinha. Que droga, cara.
Nossa, o Daniel pagou mó caro no espaguete e ele dá menos energia que a salada. Mentira. É? Ah, eu devia ter visto antes. Caraca, o negócio fica me prendendo aqui, o slime. Matei o slime. Caralho, bicho, olha os bichos do voodoo. Tá, agora... Caralho, bicho. Tipo, ah, mano, olha que gorda filha da puta, velho. Pô, fui comer a salada, ela surgiu na porta, mano. Puta, dei a salada pra ela, velho. Burro, mano. Porra, que ainda ai, chamava de gorda, que ela não gostar do presente ainda. Achei, Dario. Pô, gordo arrombado do caralho, velho. Pô, não vende um negócio pras galinhas, mano. A minha galinha vai morrer, o Santana, mano. Santana não vai durar 2 dias nesse frio dos infernos, velho. Culpa dessa gorda desgraçada, mano. Ela condenou o Santana, aí, mano. O Santana é você. O frango. O que eu tenho aqui pra jogar fora? Ah, isso aqui, então. Ah, é isso aí, entendi. E aí, quanto tá os tempos aí da pista, Pedro? Ah, 1:30. Caraca, tá save na pedra? Que loucura. Eu dropei a save. Então o que era isso aí que você pegou? Eu peguei uma... um minério de ferro. Ah, isso não, aqui. Não, minério de ferro nada. Eu peguei um topazo, falei errado. Foi um amarelo que eu peguei. Então. E esse vermelho aqui é o quê? Redstone? É. Redstone que não dropa nada. Ih, caralho. Nenhum diamante? Nenhum. Já tô em qual andar já? Eu acho 99. Que 99, só falta mais um. Antigamente eu não via que tava ali escrito, acredita? Ficava contando. Opa, tá aqui o buraco. Sim, conseguimos. Ó! Oh! Ah, mano, fruta maldita, eu comi a fruta. Caralho! Olha isso! Eu virei um deus. Você achou uma fruta estrela, sua mente está cheia de pensamento sobre dinheiro, seu nível máximo de energia aumentou, caralho! Cara, ganancioso mesmo. Não, agora... Ai, que eu tô aqui a fruta estrela, só que já comeu, né? Vou até pegar lá a lava. Olha, dá pra pescar na lava! Dá pra pescar na lava, bicho. Aí sim, que tipo de peixe vem? Não sei, tô esperando. Caralho, velho. Tô esperando o capeta morder a isca. Caraca, eu penso em marmita. Eu penso em marmita, não em dinheiro. Satanás. Sai, sai, sai. Oxe, eu tô me dando, que saco. Eles são fraquinhos, mas essas bostas soltam poder. Demônio. Sai daqui, seu demônio. Ué, não era até andar 100 que a gente precisava chegar? 120 é o último. Nossa, tá louco. Caralho. Que é isso aqui? Ei, caramba, o bicho já é... É um geodo. Sai, morcego de merda. Bom, eu vou sair, são 11 horas. Verdade, vambora. Caralho, mano. Vocês já estão no 100 já? Já. Cara, eu não achei não, tá, descer 99%. Ué, você é burrão. Que tem que dar uma volta no espiral todo ali pra achar. E tem uma coisa boa lá que vocês deixaram? Tem uma fruta estrela. Que alguns otários gastaram dinheiro na fruta estrela. Não, mas agora a gente tem o dobro com você. É verdade. Uau. Você conseguiu pegar alguma coisa na lava? Não, não, porque eu não esperei tanto tempo pra tentar pegar. Tentar ver. Amanhã então, vamos na mina de novo? Uhum. É. Ah, eu peguei um óculos quebrado, Quê? Eu peguei um óculos quebrado da lava aí. Ah. Ó, caralho, quem que foi o Pierre Gasly que perdeu o óculos na lava? Ah, é, deixa eu colocar... Cara, tem lixo dentro da lava, não é possível, mano, que tem lixo dentro da lava, velho. É, vai tirando a lava. Não é possível, velho. Não é possível. Aí sim, esse andar deve estar quente, bro. Nossa senhora, eu fingi que eu não ouvi isso. Ué?
cara. Ele falou que quanto mais você desce, mais quente fica, porque fica perto do centro do planeta, né? Ele tava falando da lava que tava quente. Você viu? O Terraria, ele sabe como funciona o mundo. Depois de bugar aí, a gente pro frio, ele descobriu que tem calor. Caralho, que cheiro de pica. Mano, tem um maluco no TikTok, velho. Isso é engraçado, mano. Na moral. É o cara do... Joga assim, envolvendo no movimento. Não, ele... Que usa a camisa do Palmeiras todo vídeo. Não. É um velho lá, aí tipo... Aí tem um... Que é uma assim, a menina fala... Ah, olá, meu nome não sei o quê. Ele, opa, meu nome não sei o quê. Ele, ah, você me acha bonita? Ele, ah, acho que sim. Mas... Você gostaria... Você ainda me acharia bonita se eu te contasse um segredo? Aí ele... Depende do segredo, aí ele fala... Ah, então, é porque eu tenho pinto. Aí ele... É. Aí ele... Ah, como ficou ainda mais bonita. Salivando, cara. Aí tem o que é assim, o cara... Ah, do que você gosta? Aí ele... De mulher com pinto. Aí eu já vi esse, eu já vi esse. Aí eu não sei o que ele... De pinto. É muito bom, velho. Esse cara é engraçado demais, mano. Ah, não consigo abrir o baú? What the fuck? Vai, bora pra caverna. Vamos terminar essa mina hoje, mano. Tá, já vou, peraí. Prato feito, puto. Calma lá. Jogo chato, a porra. Tá louco. Faz esse controle funcionar aí, Pedro. Eu não sei o que fazer. Instala outro. Instala outro. Instala do que o Daniel falou aí, o negócio. É, é uma coisa que joga no teclado. Você vai substituir o gatilho. Botão do teclado. É. É, mas já é melhor já. Não? Na mente você não comprou R$16, vai falar positivo. Putz, não vi muita diferença na vara. Boa, Daniel. Você merece. Comprei pra nada. É, basicamente. Mano, pera aí, deixa eu pegadinha fazer um do malandro. Ah, eu senti, mano. Os bichos. Pra mim, os bichos nem se mexem. Oh, alguém tem uma raiz de inverno? Não. Não achei essa merda ainda. Vai se joga se envolvendo. Oi, desce no talento. Tão vendo o movimento. Tum, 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 tum. Cara, tem umas minhocas que eu quero matar essas minhocas, eu consigo. Ah, eu consigo uma raiz de inverno. Boa. Come ela agora. Não, eu vou colocar no centro comunitário porque eu penso na comunidade. Quero que a comunidade se foda. Você só pensa em dando prêmio, seu nojento. Vai pro cachorro. É, o maluco não consegue nem pensar na comunidade, mas não pensa no cachorro, coitado do cachorro. Ah, mas o cachorro não precisa beber água. É importante que a comunidade... Não, não. Ele não morre... Aí, ó, sementes de inverno. Prêmio foda, velho. Ah, Bruno, se eu soubesse que tinha alguma coisa que dá pra colocar agora... Acho que não, né? Porque... Nossa, o Daniel tá com um kibe na boca. Ah. Dessa risadinha foi pra ter essa risadinha porque é verdade. Essa risadinha de guloso aí. Boiola. Putz, aniversário do Mindinga era ontem. Ah. Ele nem sabe que ele tem aniversário, ele não tem um calendário na casa dele. Ó, oh, ganhei um bolo de chocolate. Sabe alguém que gosta disso aí, Daniel? Eu gosto, tá pra mim. Mó bom. Mas tem algum NPC que gosta, cara? É, eu não conheço. A Abigail ama. Sério? Lógico que não. Sério. Não, fala, você tá falando sério mesmo, tá falando sério. Eu vou dar pra não, ela. Não, não é sério. É sério. Não, pode dar, mas não é sério. Não é. O que é ela sério. Gosta, cadê? Ela ama, não é gosta, não. Ah, não, bolo de chocolate, é verdade. Mexido mas, de ovos. Acho que esse é um dos que ela mais gosta. Não, o que ela mais gosta é todos. Ela mais gosta. Caralho, mano, eu vou dar essa porra pra ela, ver. Ela vai me amar, mano, ela vai me mamar, velho. É, ela já tá me mamando, pode ficar com o resto. Eu deixo. Mano, o Daniel Discord é a verdadeira verdade. Ah, o que você manda no WhatsApp?
Manda no zap. Você viu que uma superpopulação aquática, por razões conhecidas, a população local de Lula cresceu um nível... Só que eu não achei nenhuma Lula. Porra. Ai, Casares é camisa 10 da seleção do Equador, hein? É foda. Quem que é Casares? Sei lá. Exatamente. Sorri a Sene. Mas ninguém joga no Equador também. Você não tá aqui não, Bruno? Cadê tu? Eu tô aqui na loja do Pierre Gasly. Caralho, que é isso aqui? Opala de fogo, moleque. Svraps! Essa é a hora. Cadê sua firra? Veranese, recuperei seu quarto. Onde que tá, ah, onde que tá, ah, a menina? Onde que ela tá? Ela tava na, no canal, na loja do Pierre. Eu fui ver o que tinha pra comprar lá. Ela tava saindo. Ai, cara. E aí, Daniel, onde que ela tá ao meio-dia? Pera que tem uns bichos querendo me matar aqui. Deixa eu ver o que, que o Daniel mandou aí. Louco! Não, não, não! Nossa, eu tenho dois de chocolate, mano. Ela vai se esbaldar de chocolate, mano. Vamos lá. E aí, cansou do jogo já? Abriguei o meio-dia, né? Uhum, eu assisti o jogo da seleção. Hoje é que dia? Credo, velho. Mas já é hoje o jogo já? Hoje é quarta. É, tá no quarta do já. Inverno. Meio-dia ela tá da biblioteca. Ai, ai. Que é essa desgraçada tá na biblioteca? Eu tinha que tá matando gente, mano. Pô, a menina é mó sedidora, velho. Concordo, mãe. A laga adquirindo conhecimento. Não faz sentido. Ele devia estar enterrando pro próximo corpo. Sim, mano. É quando a gente chega no cemitério, ela finge que não tá fazendo nada. Ah, fé nas malucas. Ela tá aqui! Ela tá aqui, Bruno! Aqui aonde, cadê velho? Cadê tu? Aqui no... Nossa, mas fez o... Descendo da Robin pra cidade. Nossa, do lado do centro comunitário. Fez eu ir até a porra da biblioteca, mano. Let's get down. Pra onde ela tá indo? Pra onde? Pra biblioteca. Mentira, velho. Porra, mano. Tá bom eu cruzar com ela no caminho, velho. É isso aí. Deixa eu falar com ela primeiro. Pronto. Não, não quero oferecer bolo pro Daniel. Ó. Oh. Cinco corações. Cinco corações, parabéns. Casa comigo, sua desgraça. Não, você vai pedir ela em casamento antes. Você nem sabe como você pedir em casamento, tá certo. Cê, é só você dar um anel de noivado e um buquê de flores. E onde você arrumou um anel de noivado? Nossa, ele sabe. É, minha princesa, tá achando que é pouco aqui? Ó, oh, o Veronese tem o poder na ponta aqui, dos dedos de conseguir a pegar pra ele. Ele não vai conseguir isso. Linguagem encantante. Olha, eu não vou conseguir porque eu não quero, porque se eu quisesse, meu. É pelo tipo Brasil. Pô, eu tô falando que o Tite vai sair da seleção por causa do negócio lá do abuso lá. Amém? Que abuso? O que aconteceu? Você não viu que o presidente do CBF abusou uma das assistentes dele e tá mó bafafá agora lá dentro da CBF? Não. Aí ele. Aí parece que o Tite também já tava puto já com o presidente, ele tá falando que ia sair. Bem, se o Tite sair, a gente ganha mais do que perde, né? Não tô entendendo porque o alvoroço dele sair. Tá tudo bem. Mano, faz. Peixe morder a isca, deve ser colocado em uma vara de pescar. Como que eu coloco a isca na vara de pescar? É igual você coloca a pedra no estilingue. O meu não vai, não. Ah, acho que essa vara é vagabunda aqui. Não, você acha que esse time aí a gente é campeão do mundo, Pedro? É que esse time aí não passa nem das oitavas. É louco. Pedro é flamenguista, né? É, eu sou flamenguista, sim. Ele é corintiano, esse que tem, o que que você, qual a sua opinião sobre o Abel Nossa. Ferreira, o Pedro? Intocável. Intocável? E Intocável. O que você acha sobre 5-4-3?
Não, 542 que ele usa. 542. 5-1-1. Não, é 352. Você quer jogar com 12 jogadores? Ah, 352. O que você acha do canal do David Jones no futebol? Nossa, calma, uma pergunta de, por vez. 352. É uma das melhores formações que tem. Mas você acha você que o Palmeiras ataca... tá. Mas você acha que o Palmeiras tá rendendo bem com ela? Ah, o problema não é a formação, o problema é o jogador. O que você acha? Porque do... esses mesmos jogadores renderam dois títulos, né? Três, aliás. Copa do Brasil, Libertadores e Paulistão. Mas o Lucas Lima não. Mas o Lucas Lima não jogou nenhum dos dois. Por que, que ele botou ele pra jogar com o CRB? Lucas Lima é falso jogador. Se o Lucas Lima é jogador, por que eu não sou jogador? É, porque. É pior você... que o Lucas Lima. Porque eu não. Porque eu não fui fazer a base do esporte. É, você não jogou. Você não jogou Série B, não foi campeão do Santos. Mas mesmo assim, ele é um falso jogador. Jogador acomodado. Pô, fiquei puto que o cara não compraram o Borré, velho. Pô, mano. Beleza, sei. O Borré o quê? Ah, mano. E o Diego Costa, velho. O Diego Costa tá livre. O Diego Costa tá. Não, o Diego Costa não vai querer jogar no Brasil. O cara quer jogar na China, velho. Jogar na China, o cara tá lá na Bahia, cacete. O maluco tá lá na Bahia, mano. Tem mais de um ano. Daí, mano, ele quer jogar na China, velho. Ele quer jogar pra quem dá dinheiro, mano. Okay. Daniel, que... pesquisa em que lugar achar a Lula aí. Sem contar que você sabe que ele teve cara, problema tá de... tá cheio de Lula, mas não tem Lula nenhuma vindo não. Mas você sabe que ele teve problema de trombose, né, no final do Atlético de Madrid, né? Ah, deixa ele... faz o tratamento aqui, pô. Aí já teve um jogador com uma perna maior que a outra. Quem? O Arthur Cabral, que tá no base hoje. O Arthur Cabral, acho que uma das pernas dele era 2 centímetros ou 3 maior do que a outra. Não, é possível, velho. Esse cara não faz a cirurgia pra isso, não? Cara era tortão. Eu tinha um amigo. Eu tinha um amigo que ele tinha isso aí, ele tinha que fazer cirurgia. O Neymar perdeu o pênalti. Eu tinha um amigo que ele tinha esse negócio da perna maior que a outra. Ele tinha que fazer uma cirurgia uma vez por cada 6 meses pra arrumar a perna. Ih, o moleque tá jogando no Basel, velho. O moleque tá jogando bem, tá fazendo gol. Não, aquele lá, velho, ridículo, velho. É que o irmão que nem jogou aqui, velho. Arthur Cabral, mano, não jogou porque era o Luxemburgo, aquela desgraça. Não, não era o Luxemburgo, era o Felipão. Era o Felipão? Era o Felipão, era o Felipão. Aí eu acho que venderam ele quando ele tava com o Mano Menezes. Ou no começo do Luxa, não lembro. O Neymar perdeu um pênalti. Lembra do pênalti do Alexandre Pato em cima do Dida? Uhum. Lá contra o Grêmio? O Neymar bateu da mesma forma e errou o pênalti. Agora que ele errou o pênalti, estão mandando voltar. É brincadeira. Ah, mas tá certo, o Neymar não erra. O mundo que rouba. Nossa, que ridículo, velho. Mas se o goleiro fez cagada lá, se ele adiantou, tem que bater de novo mesmo, né? Não, é que ele tava assim, ele não tava com o pé em cima da linha. Ah, tá certo. Na hora da cobrança. Nossa, tá, eu não sei, eu não lembro que jogo foi, velho. Eu tava vendo um replay de umas cobranças de pênalti que o Rogério Ceni tava defendendo. Mano, ele dá uns 10 passos na frente, velho. Ah, eu lembro. Velho, é muito ridículo, velho. É contra o Corinthians, mano. Puta que pariu, é muito feio. Ah, não, mas velho. Ó, Lula! Ah, eu também peguei. O Corinthians tem que roubar mesmo. Foda-se. É, contra o Corinthians não é roubo, é reembolso. Pois é, verdade, troco. Mano. E, Daniel, sou palmeirense, tá? Não pode ir isso, não. Eu sei, cara. Tá zoando. É? Que eu tenho memória curta? Sim. Eu tenho memória de peixe. Maluco de verde todo dia com a camisa do Palmeiras lá. Fazendo todo dia. Inclusive com a camisa do Palmeiras agora. Oh. Aí, ó. Só vivo com isso, dorme com isso, rola com isso. Tá dormindo comigo, Daniel? Tá dormindo comigo? Ih, o Daniel e o Bruno estão se pegando aqui no jogo, tá difícil. Não, o cara vai dormir na casa do outro, um na cama do outro. Daniel. Não, tô não. Eu só estou suporto. O Daniel outro. Não posso ter o Bruno assim, não. O Daniel outro dia chegou em mim e falou: vamos fazer o remake do Pai de Família, se você for o Jair, se eu sou o Paulo Guina. Mentira, foi o Bruno que sugeriu. Não, mentira. Eu falei, você é o Paulo Guina. Não, eu falei que... Eu falei que a gente que deveriam fazer o remake do Pai de Família. Não falei que a gente deveria fazer o remake do Pai de Família. Aí ele falou... Não, quem falou que a gente deveria fazer era o... Aí ele falou, se você for o Jair, eu sou o Paulo Guina. Foi isso que ele falou pra mim, velho. É mole, mano. Vai bater o pênalti de novo, ó. Vai bater no meio dessa vez, quer ver? Cara, tá rolando jogo agora pra você estar falando isso? É, cara. Cara, não tô nem falando, não. Que
O Palmeiras joga todo dia, caralho. E ele bateu. Não. Mas não é Palmeiras, cara. É Brasil, Brasil, Brasil. Cara burro, bicho. Brasil, cara burro. Brasil, Brasil. Neymar não joga no Palmeiras, não, Daniel. Não é ainda. Você é louco? Nossa, mano, não vai dar tempo. Fudeu, 1:10 já. Ele não joga no Palmeiras, pô. Eu achei que o Neymar jogava no Bragantino. Tá, é Brasil versus Equador que tá passando? É, exatamente. Isso. Pô, como genial. Você descobriu, Daniel? Internet. Caraca! Pô, pesquisa aí como sobreviver no inverno, Daniel. É legal, né? Agora pesquisa na internet como que faz pra fazer o controle funcionar. Nossa, fodeu, maluco. Não vai dar tempo. 2 horas da manhã já era. Puta, fodeu pra mim também. Eu achei que ia dar tempo pra mim, também não consegui, velho. Puta que pariu. Triste. Nossa, na porta do bagulho. Quando acabar o jogo aqui, eu vou tomar banho. Fuck. Mas aí, vai jogar amanhã ou desistiu? Ah, vou jogar, mano, mas só porque vou jogar com vocês, porque o jogo é chato, hein, mano? Eu nem gosto de jogo. Você vai descobrir que ele não é tão chato. É, na hora é maior. Tô horrível. Quando você estiver brigando com o seu rodando, o Luca e o Luca te rodando, você vai gostar do jogo. Prazer. Na noite passada, um membro da Jojo encontrou inconscientemente... Nossa, me roubaram meu dom, enviada... É, o meu também, enviada para trazê-la. Você recebeu uma cobrança, morre-se. Representa... Bom, pelo menos é melhor você ser... levado pra uma equipe médica e te cobrando, que te roubarem e falarem, ó, alguém roubou de você. Não fui eu não, tá? Você joga Battlefield? Não. Não, eu tô com vontade de baixar o COD de novo. Ah não, pelo amor de Deus. Véio. É. Warzone é legal, já tá. Chato, velho, pelo amor de Deus, velho. Muito chato, velho. Como é que você é bot, maluco? Você é bot? Bote nada, o jogo é chato, velho. Pelo amor de Deus, mano. O que eu tava vendo aqui, ô Werner, você pode fazer sabe o quê? Evento pescar. Do grupo de 10 corações. Que é isso? Se você não é casado e deu um buquê pra todas as solteiras, você vai ter 10 corações com cada uma. E aí você vai fazer um evento quando entrar na casa da Halle. Eu sou otário, Daniel. É, tá bom. Todo mundo vai ficar puto comigo. É, Daniel, você é engraçadão, velho. É. Mas é um evento, não tô falando que é pra você ficar triste. Tô falando que é pra você ficar feliz. É só tá oportunidade bom, aí, mano. Ah, sim, tá bom. Não, só vou ficar com a Biga aí e com a Lena. Pronto, tá bom. Não! Sim! É minha esposa. Não é não. Ai! É, pergunta pra ela, acho que ela vai falar melhor pra você. Ela fala que você é um corno sem vergonha. É, não foi isso que ela mandou. Quer que eu te mande a cartinha que ela me mandou? Que ela quer que ela falou 8 assim, horas seria ela... bom pra eu estar lá na carta dela? Ela mandou uma vai carta chorar? Falando que você chupa o tá pau, seu viado. Tá chorando? Ih, o cara tá chorando. Não tô chorando, não. O cara tá chorando demais. Chorando. O cara é um frangolino. O cara não aguenta perder, o cara é um frango. Eles estão na mina? Não tô. Mas bora. Bora. Eu quero dar a lula pra esse verme, velho. Ah, eu vou dar também a lula, verdade. O cara tá lá na cabaninha ou ele subiu? Tá. Tá jogando na seleção brasileira, tem um semblante de preguiça que eu vou falar um negócio pra você. Foi igual essa porra de pênalti, pelo menos? Ah, foi, ele voltou e fez. O Tite é horroroso, velho, pelo amor de Deus. Não, depois da Copa já tem que ter demitido ele, porque, velho, já dá pra ver que o time não tava jogando bem já, velho, na Copa. Nossa, olha o lançamento do cara, velho. O cara jogou a final da Champions League, como é que me dá um lançamento desse? Aoba! O bicho fala o aoba! Aô, pio. Os caras não querem jogar no Brasil, não, mano. Opa, esse negócio aqui é bom, os peixes ficam loucos, só se você só leva bem as mãos. Credo, velho. Eu não quero cutscene não, então tô pegando muito peixe, sim. Isso que eu ia trazer pra ele na mina, cadê essa cutscene? Falar que sua mão vai ficar fedendo aí. Ah, um homem parecido com o Bruno. Assim, não vai colocar um pescador. Pelo menos é o que meu velho falava, hahaha, bem cuidando desse jeito. Se você conseguir pescar todos os peixes dessa água, eu tenho um presente especial pra te dar. Top. O cara vai chorar. O que foi? Tudo bem? Sabe que tem uma ilha deserta no jogo? Você colocou tudo bem? Eu coloquei o que foi. Aquele velho centro comunitário começou a desmoronar, meus peixes não vendem igual antigamente, eu tenho que trabalhar do pra conta. Temos que ajudar o William, o mendigo dos peixes. Mendigo dos peixes? A
cara parece um mendigo. E vende peixe. Coitado, né? Mendigo. O cara não sabe se cuidar. Dá nisso. Aí, rapaz, você vai ver o que eu digo. Sim, mestre de William. Coitado de quem? Coitado de mim, velho. Posso a Lula, mendigo do caralho. Nossa, eu ganhei uma mini caixa de remessa, não sei de onde veio isso aí. Caralho, como que eu dou a Lula? Não consigo dar a Lula pra ele. Vai, filho da puta, aceita a Lula. Pronto, aí você conseguiu. Ó, vocês vão ter que mais ir na minha caixa de remessa. Vocês ganharam uma caixa de remessa. Onde que é isso? O que que é isso? Ah, deixei dar a Lula pra casa. Que isso? Hã? Amei. É uma caixa pra gente vender as coisas. Ah, tá. Sua. Beleza. Daniel, o que a gente ganhou? Você fez pra nós? Não, sei lá, tinha mandado meu inventário, não sei de onde veio e eu tirei. Deixei aqui do lado da casa do Daniel. Daniel não, do Veronese. Nice. É maneirão aí. Ei, mané. Sente a pressão. Como faz pra casar, Daniel? Tem que ter quantas estrelas? 10. 10. E aí você vai pegar lá aqui, no velho que tem um. Tem um velho lá na praia. Que tem. Que não, tá vendendo. Não, isso eu sei, o anel eu sei. Que ele aparece quando chove. Bom, eu vou. Tomar ele aparece banho quando chove só? Eu... Beleza, que loucura. Depois eu volto aqui. Beleza. Falou. Valeu, eu tô aqui na mina então, bora. Calma aí, deixa eu aproveitar. Só deixa eu ir na biblioteca doar esses negócios pro Gunter, senão eles ficam poluindo meu inventário. Aí eu vou. Love and passion. I'm gonna surf for magic. Time and feeling like I'm losing. Going traffic. Chain reaction. Aonde compro o anel? Mano, tipo, acho que eu comprei o anel. Só aquela bruxa que vende ali embaixo. Só que, tipo, sumiu. Caralho. Aonde que comprou o anel, então? Parece o pescador. Ele fica na praia também. É um velho barbudo ainda. É o cara que aparece na praia lá do lado daquela. Lá na, onde a gente consertou a madeira. Só que ele só aparece quando tá chovendo. É. Ah, sei quem que é. Ah, o bicho é sinistro, mano. Parece um demônio. Abigail só depois do inverno. É só ele que vende? É só ele que compra? É? É, só ele que vende. O que você falou da Abigail? Só depois do inverno. O que que só depois do inverno? Dá pra casar com ela. Por que só depois do inverno dá pra casar com essa deusa? Porque não vai chover no inverno, vai nevar, né? Perspicaz. Vai, bora lá. Meu. Mas é como se fosse uma chuva, neve, não sei se você sabe. É, eu sei. Então. Mas chuva não é neve. É sim, em outro estado. Porque sim. Neve é água. Se o jogo considerar essa sua lógica aí, tá certo. Então, o jogo porque considera faz sentido. Minha lógica é esperta. Burro! É, você é burro mesmo, não queira me comparar com essa ralé burro. Que é você. Burro! Aí o burro fica repetindo que é burro, é... Diamantos! Ah, mãe. Ah, não, não é diamante. Meu. É diamante? Ah. Então é um negócio que é azul que não é diamante, Daniel. Diamante, mineral. Ah, opa. Tá. Mineral ainda. Daniel, você tá em qual camada? 102, 103 agora. Se você me der um diamante, eu deixo você fazer o filme do Pai de Família. Eu te arrumo o Jailson. Eu te arrumo o Jailson. Mas não sou eu, não. Quero, obrigado. Merda. Até agora eu não peguei um diamante, mano. Ah, não, eu peguei um sim que eu peguei no pescando. Eu consegui um baúzinho. Pescando. É, aí veio um diamante. Ah, aquele baú que fica no meio da vara. Loucura. Pra mim veio um negócio que chama isca. Nossa, eu acabei de matar o slime e consegui um diamante. Ah, é, foi assim que eu consegui também. Let's get down, negócio let's é get down. Bicho também. Caralho, consegui matar a porra do slime. Começa a arar aí, planta sua... Diamante na pedra! Aqui é um agora dragão tá diamante. Fácil. Nossa, deve ficar muito fácil achar diamante. Se eu não achar diamante nessa pedra, eu vou chorar, mano. Chora. Porra, veio pedra, velho. Não é possível, mano. Não. Mano, tá lindo. Já conseguiu passar pra andar de baixo? Cadê?
Ah, o Daniel já conseguiu, filho da puta, ele não fala. O Daniel é foda, onde você tá essa porra? Atrás de mim tinha visto, velho. Não, eu não vi você descendo a escada. Ah, Daniel, para de ser fanfarrão. Ah, é, ele viu descer na escada, sendo que eu não tava do lado dele. Descer na escada antes dessa aí que você acabou de descer, entendeu? Não. Eu vi você descendo lá, quando no mesmo momento que você desceu a escada atrás de mim, eu desci a escada que você acabou de descer. Eu pensei que você tinha visto. Não. Nem falei nada. Daniel, crápula. Além disso, você desceu as outras por conta própria também, não desceu? O quê? As outras. Eu tinha visto que você tinha, você falou que tava no 103, então eu pensei, realmente, ele já achou as outras, né? Até você chegar, eu já tava aqui embaixo. Mas tá bom, então. Na verdade, não. Exatamente quando chegou, aí eu desci. Ó quanto demônio aqui. Esse demônio apareceu lá na cantina, por que será? Porque é época que mata demônio? Não, eu tava vendo, acho que ele tem alguma coisa especial, acho que ele vende alguma coisa, demais, tem que achar ele, não sei, tem um negócio específico, ó. Tem, realmente, tem um personagem aqui na mina, na wiki aqui, tem um personagem da mina aqui. Então. Vagabundo bom é vagabundo morto. Ô, então, é por isso que você morreu pra slime? Ah, não morri? Agora não, a outra vez sim. Ah, isso aí foi muito tempo atrás. Vai tomar no cu, né? Só fica me atrapalhando aqui, sai seu merda. Esse plano de baú aqui, será que tem um? Ah, não! Agora vai ser morcego pra caralho, bicho. Fudeu. Então essa aura vermelha aqui é porque é tempo de matar pra descer, né? Não, é porque os morcegos vão aparecer. É a horda de morcego agora. É. Caralho, vou ter que comer uma salada. É uma lula. Caralho! Ali! Tchau! Não me deixa aqui! Sim, eu vou comer. Olha o Zé Craquinho aqui. Achei. Olha o outro Zé Craquinho aqui. Porra nenhuma. Tem um ouro ali, vou pegar. Achei. Nossa, mano, só tô achando pedra, velho. Amém. Sai daqui, mano! Tô com slime? Ah, esse bicho preto do Satanás, velho. Ah, só porque o bicho é preto, seu racista. Não. Nossa. Ele me atacou. Ai, não dá, velho. O cara é um trapo, crápula. Achou não, é baú. Horas já é bom a gente vazar, né? É, já chegou no nível 90 e 105, tô bom agora. Pô, não peguei nada, velho. Capa, capa, capa. Morra todos, capa, capa, capa. Peraí, por onde você vai? Eu nunca acho um negócio que é na parte de cima. Onde que é? Aqui. Ah. No início eu só pensava que existia esse caminho, lembra? E aqui, essa parte de cima aqui tem muita coisa pra colher. Então, eu nunca lembrava onde ficava essa porra. Consegui uma mão de esqueleto. Uma o quê? Mão de esqueleto? Top. Incredible, my friend. Incredible. Eu vou vender asa de morcego. Você vale alguma coisa? Vale. Vai, Daniel, vaza da minha caixa. Preciso vender. Quero testar se funciona. O Bruno falou que é nosso. Daniel, como faz pra conseguir peixe pra botar no aquário? Você pesca? Não, não dá. Eu já tentei. Então, você compra.
Peraí. Tá o Luca que tem aquário aqui, né? Hã? A gente tem que ir na casa dele montar o aquário aqui? É, tem um aquário já lá, né? Só falta pôr o peixe. Porra, consegui 2k, velho. Só em peixe é coral, minério e asa de morcego. 3 asas de morcego vale 500 pau. Dali. Tá, pô, vou vender todos que eu tenho, então. É, vai subestimazinha de morcego. Fritinha, ó. Ah, what the hell is this? Let me imagine this. Vamos ver quem que tá aqui. Tem um pedido um pouco incomum. Você pode guardar esse segredo? Preciso que você entregue uma ametista para a Emily. É a pedra preciosa. Quem que é a Emily? Eu consegui uma ametista. Ai, que eu não sei ter a missão, mas tá bom, dane-se. Emily, ah, eu não tenho pedra ametista. Se eu conseguir, eu vou dar e vou falar que eu quis dar. Tá bom? Você não vai concluir a missão mesmo? Você é burro? E daí, mano? Eu só quero que ele se foda, mano. Tá bom. Parabéns. Ele nunca vai ter a mulher que ama. Verdade. Faz sentido. Na verdade, vai ter, porque a Emily acho que é a mãe da... da coisa lá. Esqueci o nome dela. Esqueci o nome dela. Da Abigail. Caralho, brigou errado. Sábado. Saturday morning, Nights. Tá, não posso dar nada de presente. Por que não posso abrir a porra do baú, bicho? Eu quero abrir o baú. Hoje ele vai despedir alguém, eu acho, hein? Deixa eu ver aqui. Eu vou lá ver na conectada. Mano, por que eu não consegui abrir esse baú? Aí. Caralho, que porra é essa? O quê? Vai aparecer umas batidas de desgraça.